Mira qué linda almazá. هيدا تفاح بجنيني تبعيتي على البحر. بلش يطلع التفاح. هيدا تفاح أرجنتيني بكبر كتير كتير. اسي ومسا أردي أرجنتينا أغورا تبندو مسا. ولكن لين دجنت تبلافي إنو ميو جاردي. Fiquei muito feliz de ver o maçã. Finalmente deu maçã. E aqui mostra para vocês o banana no jardim. Muito bonito. Esse não sei o que é. Esse mato. Aqui também maçã. Esse maçã Fuji. Chama maçã Fuji. Esse outra. Agora está dando folhas. Dando folhas. Aqui. Esse maçã Fuji, bem gostosa. Se Deus quiser, vai dar maçã, mas ainda não tem flor. Tem também galho, está crescendo, está tudo. Ela está bonitinha, está feliz. Ok? Vou mostrar também para vocês. Vou mostrar para vocês a jasmina. Todo mundo passa à frente de minha casa, fala que cheiro gostoso. E a cheiro por causa daqui, ó. Olha que cheiro gostoso, ó. É jasmim. Que cheiro maravilhoso. Aí. Mais. Cheirosa. Olha aqui. Gente incrível. Muito gostoso. E aqui a manga. A manga não deu flores. Não deu manga, não deu nada. Ó. Tá crescendo. Amo meu jardim. Amo minha planta. Também aqui tem jasmim. Aqui também tem jasmim para fora de casa. Gente, nas minhas vizinhas. São minha. Mas entrou nas minhas vizinhas. Aqui é minha jasmim. E lá tem mais uma jasmim. Vamos ver outra jasmim aqui. Essa outra jasmim. Não é bonita, gente? Ter isso em casa, né? Frente de casa. É delícia. É gostoso mesmo. Agora a bananeira. Ó, gente, tá vendo bonito? Quero mostrar a primeira vez também da banana. Olha a banana. Essa banana tá olhando a bananeira. Olha, banana. Banana, bastante banana. Aqui. Agora Amora, Amora,
crece bastante ese amor, tengo que cortarla. Ella está tomando conta del jardín, pero ya mucho es. Vamos a tirar un poquito. Mora. Pequeñinha. Doce. Esse limão. Cadê o limão? Aqui o limão. Manga, esse manga, manga. Plantei uma com muito amor e muito carinho. Então, de manhã, quando acordo, fica tomando café no meu jardim, eu fico muito feliz. Eu muito ligada com terra, sabe? Agora vou mostrar para vocês uma coisa incrível. Sabe que aqui é colheada seca, mas ainda não está pronta aquele colheada. Colheada seca. Já viu? Ainda está mole assim. Esse colheada seca eu coloco assim na frente do jardim. Bonita, né? Uma delícia. Esse dia 1, hoje dia 1, 2019. Um dia maravilhoso.